It's really nice that we have something like Sim Festival here so people can get together and they can talk about how to put on shows, how to deal with all aspects of music and culture and pop culture. Eu acho que assim São Paulo nasce dentro de uma perspectiva de interligação de mercado, de profissionais da música, mas acaba se propondo a algo maior que isso. Pessoas do Brasil inteiro, do mundo inteiro, vindo aqui para ouvir música, para saber o que a gente está dizendo aqui. Nós representamos um recorte muito específico, né? E é uma ilusão achar que a gente é o centro. It's also very hard to learn about the business and how the market works and how do I get a gig? How do I get a festival? How do I get a festival in Japan? How do I get a record deal? How do I do it without a record deal? You come here and you can get many different answers to all these questions. And it's a great opportunity to learn about the business. Pop culture. Business. Aspects of music. Do Brasil inteiro, do mundo inteiro. Together. Ouvir música pra dizer. Ele não faz um papel. O cantor, ele é aquilo. Estou muito feliz de poder ser uma mulher preta que faz parte desse espaço, porque cada vez que entra uma mulher preta, a gente abre espaço para entrar outras. Essa revolução que vem sendo anunciada e que vai ser encabeçada por mulheres pretas e latinas. Come here. I think this is a great entry point to the Brazilian marketplace. Brazil is a really important partner of South by Southwest, and we're just happy to keep this exchange going and be back here next year. O que significa ter uma banda? O que significa você gerenciar uma carreira artística? Nós também somos uma atividade econômica séria que movimenta muito dinheiro. Você tem um panorama tão vasto desse mercado. É muito mais amplo, muito mais diverso do que se supõe. Se outras tantas indústrias contam com a participação e com o apoio governamental para levantar os seus números, para que os investimentos nacionais e estrangeiros possam ser realizados, por que a música não tem? A gente começou pelas casas noturnas, por essas pequenas e centros culturais, para entender como que elas funcionam, qual é o perfil e o que que elas trazem para a cidade, tanto em termos de programação musical, como em termos de impacto econômico. So Key Change has been running for about 18 months now, and we're really excited because there are 140 festivals who've now signed up to the 50-50 gender balance pledge, and Sim is one of them, so that's brilliant. And there are other Brazilian festivals who've been signing up as well. É um dos festivais, das conferências, que não precisa muito falar mais sobre isso, porque assim é o exemplo vivo do equilíbrio entre os gêneros, né? Então, tanto na produção, tanto nos artistas, tanto em tudo, tem muita mulher, tem muita energia feminina nasci em São Paulo. A gente conseguiu se conhecer, se reconhecer, olhar umas nas caras das outras e fortalecer essa ideia de rede, que é um formato super novo e diferente de realizar um festival, então... Começamos como uma banda independente que tinha que cavar oportunidades e aí foi profissionalizando, assim como a banda foi crescendo, esse lado administrativo também foi florescendo e resultou em fazer o Como e fazer outros eventos. E foi aqui nesse São Paulo que foi um dos lugares que eu comecei a sacar, ter as primeiras sacadas de mercado, de como as coisas funcionavam. Assim, São Paulo acho que é a força, né, que impulsiona as outras menores que estão acontecendo agora no Brasil, mas no mundo inteiro. É onde a gente se encontra, né? They split off, you know, you meet someone you've never met before and you really hit it off and you say, let's go have a beer. And then you start a band or a record label or you know, an interview happens or something. And that really only happens, or it happens best, when people are in the same physical place. Dá vontade de ficar aqui um mês, só tá se alimentando, criando e, enfim, aprendendo. E você poder ter esse contato com outros tipos de artistas que estão fazendo o seu trabalho autoral e levando para outras pessoas mostra que a gente tem que navegar mais e mais e mais e mais por esse caminho, por esse mar de probabilidades. E tá sendo incrível, saca? Mágico! Yeah.